raggiungiamo Metallico. Legao. Essa deve ser a passagem que o Otur mencionou, com o território Banuk logo acima. Descendo rápido. Eles entraram também. Ouvi alguma coisa. Pegue isso já. Hora de dar uma olhada por aqui. Pode repetir, Tenente? Ele passou. O Titã passou pelas defesas. Está a caminho. Ai, droga. Uma batalha. Congelada no gelo e no tempo. Titã a caminho. Vai ser como a Ecla. A base mobiliza, nós atacamos. Cortamos os membros e estouramos a fundição. Operação Vitória Permanente. O que teria sido isso? Seja o que for, não parece ter acabado muito bem. Você tá aí, Silence? Devia ser onde os soldados dormiam. Como o alojamento no coração da mãe, imagino. Terceira batalha da Califórnia Marinha. O enxame veio do Pacífico e... ainda não sei se foram os minuteiros locais ou o louco 15º. Mas botaram fogo nos lixões. Cara, o mar tava pegando fogo. Aquela coisa tava... A primeira leva de robôs chegou coberta de lodo e chamas. Deu pra ganhar uma hora ou duas exterminando eles na praia antes do enxame conseguir recalcular. Enfrentamos eles em terra, pelas construções de Calmar. Derrubamos prédios neles, usamos PEMs. Procedimento operacional padrão. A última vez que estive na Califórnia, eu tinha 5, 6 anos. Linda como aquela rede social que todo mundo usava nos anos 40. O que era esse lugar? Reservistas, fui instruída a lembrá-los do artigo 115 das diretivas que rege o uso não autorizado de processadores cíclicos. Especialmente o 115C,
Qualquer simulação holográfica sem relação com eficiência ou treinamento operacional. Considerem-se advertidos e aproveitem os jogos. Sei que já faz dias, meu bem. Eu sinto muito. As incursões estão cada vez maiores e mais fortes. O enxame está prevendo nossos movimentos. Não tem mais tanta gente. E a cada perda, a gente precisa multiplicar os nossos esforços. Como se fosse uma empresa de família em crise, mas... não é a minha família. Não tem você. Ainda tento te ver nos olhos das outras pessoas e lembrar da nossa vida. Lembro da felicidade deles ao nos verem, quando ainda havia esperança. Parece que tudo está ruindo. Eu nem reconheço mais os lugares que estamos defendendo. O meu único motivo de ainda estar lutando é... você. Pro Zero Dawn dar um jeito nisso? Seja lá como forem fazer. Os móveis eram de metal? Como eles se sentiam confortáveis? Era um mundo metálico. Acho que já estavam acostumados. Só uma cama. Devia ser o quarto do chefe de guerra. Luz vermelha. Esses cabos devem ir até a fonte de energia. Não vejo um desses desde que eu era pequena. Deve ser algum tipo de código. Talvez eu devesse tentar analisar objetos nessa área. Informações úteis. Três cabos de energia, três fontes. Já temos um. Aê, vocês queriam saber como eu me lembro da reinicialização geotérmica do sistema, né?
É assim. Isso é esclarecedor. Aves voam ao norte no verão, leste na primavera, oeste no outono e sul no inverno. Não esperava ouvir poesia de natureza da boca do técnico Mike, não é não? Como sempre, eu acabo com expectativas. Acho que tá tudo certo. Aquelas baterias. Mas o que será que eu faço com elas? Respostas, só armas. Você tá vendo ele? Oh! Oh!
sem tempo pra sutil. Já tá cheio. Obrigado pelas mensagens. O tempo voa quando temos serviço. 4 meses com os reservistas raivosos, lutando ao lado desses novos recrutas, homens e mulheres brigões, é muita coisa ao mesmo tempo. A gente derrubou um Horus com o 6º BRM. Espero que tenha aparecido nas notícias, meu bem, pra mostrar a todo mundo que estamos virando o jogo. A gente só tem que dar ao projeto Zero Dawn o tempo que ele precisa. Sei que passou um tempo, meu bem. Eu sinto muito. As missões estão cada vez mais longas e precisamos nos esforçar por todos. É como um negócio de família. Eu ainda te vejo nos olhos das outras pessoas. Ficaram felizes em nos ver. Ainda tinham esperança. Eu ainda luto por você. Relatório da situação. 9ª Brigada de Resposta Mecanizada. Tenente Fiona Morrell no comando. O moral da unidade segue abalado pelas ofensivas externas no combate à Praga Faro. Especialmente quando essas ofensivas são realizadas em setores onde tem muitos alistados na Guarda Civil. A dimensão e a natureza das fatalidades da Guarda Civil e dos civis desarmados nesses setores não dá para descrever. E presenciar isso acaba gerando um sentimento intenso de desespero na unidade. Assim, novamente, peço que as mobilizações da 9ª BRM sejam temporariamente direcionadas para as instalações que sejam cruciais para o projeto Zero Dawn. E outra vez, peço atualização imediata acerca da situação do projeto Zero Dawn. Ames, sei que tenho mandado mensagens demais. Estamos orgulhosos de você. Todos em casa estão. Por precaução, nos mudaram 10 quilômetros para o interior, segundo eles. A escola ainda está funcionando, então consigo cuidar do Andras e da Red. Nunca sabemos onde ou quando você vai lutar, mas quando os Vitals passam, as crianças correm e acenam. Acredito em você. Sei que nada será como antes, mas acredito em você. Acredita em nós. O que é isso? Aquilo é um mapa. Um mapa de quê?
Nosso mundo. O planeta Terra, ué. Ele não é plano como tinha pensado. Por que eu pensaria isso? Durante eclipses, a sombra sobre a Lua é curva. Então nosso mundo é redondo? E é assim que ele é visto? De longe? Discutiremos isso outra hora. Vamos voltar ao problema. Os robôs Faro estavam se espalhando pelo mundo, devorando tudo. De alguma forma, a Elizabeth os deteve antes que fosse tarde. Mas como? Não dá. O eclipse, mexendo com o diabo metálico. Será que acham que podem despertá-lo? Cuidado! E esse pode se mover.
você só? Grato, doutora Sobeck. Pode sentar-se. Você vai agradecer depois do que ela acaba de dizer? A doutora Sobeck deixou tudo muito bem claro, general, e nos deu uma opção. Todos deviam agradecer. Só que... bem, minha nossa... Vocês não querem discutir offline? Não haverá nenhuma discussão. Você viu os números. O Faro, ele pagará a conta, mas seu dinheiro não pode comprar tempo para concluir o Zero Dawn. Isso. Só pode ser pago com sangue. Ah, qual é? Se atualizarmos a frota, decifrarmos os códigos... Você não está escutando? Robôs não podem brigar por você dessa vez. Quando se trata de hackearem, se chame rebelde, é um super predador. Qualquer coisa automatizada que usar, eles vão invadir e controlar. Mas isso... isso é atirar civis no moedor de carnes. Comandantes, os inimigos se replicam mais rápido do que os matamos e usam biomassa para funcionar. O Zero Dawn é tudo que temos. Então botamos uma arma na mão de cada civil forte o suficiente para segurá-la, indicamos onde é o gatilho e mandamos eles pro front? Quem é que vai convencê-los? Vamos dar um motivo para eles lutarem. O Zero Dawn. O programa ultra-secreto de super-armas que nos salvará. Contanto que a humanidade segure o enxame até que a doutora Sobeck e sua equipe concluam ele. Estou enviando o plano de guerra da Operação Vitória Permanente. Plano de guerra? Isso é crime de guerra. Pode ser ruim, mas é alguma coisa. Qual é a alternativa? Doutora Sobeck... isolei uma base de lançamento orbital desativado perto de Bryce, Utah, para usarmos no projeto Zero Dawn. Bastante espaço lá. Quando você começa? Já mandei a você uma lista de candidatos Alpha e Beta. Muitos são residentes no exterior ou membros de corporações, então vai ser difícil. Deixa comigo. Você terá a equipe dos sonhos. Acredite. Então estou indo. Base de lançamento orbital. Que é isso? O que essas pessoas fizeram? O que a Elizabeth fez? Doutora Sobeck, como previsto, a defesa de Wichita colapsou. Passaram 5 titãs classe Horus. A previsão de contato é em 34 horas. Está... que bom que tô dando fora. Só preciso achar a base de lançamento orbital que falaram. Conferi os dados e localizei a base. Uma boa notícia. E a má? Está exatamente debaixo da cidadela. O palácio em Porto Sol. A capital dos Carja da Sombra? Nem um pouco conveniente. O palácio está lotado de agentes do Eclipse. Muitos em posição de autoridade. Todos eles usando focos. Quando te virem, Hades também verá. Mandará te matar de novo. E todo o exército dos Carja da Sombra vai atrás de você. Desative o foco deles. Você já não fez isso? Não é tão simples.
Há muitos focos num só lugar, cada um se comunicando com os outros e também com o Hades. Uma rede completa. Rede? O que é isso? Imagine uma teia vasta e invisível, estendida pela Terra de um lado ao outro, conectando todos os focos, e que permite se comunicarem a longas distâncias instantaneamente. Entendi. Então, tem algum jeito de cortar a teia? Derrubar a rede. Audacioso. Sim, há um jeito. Um ponto fraco na rede. Me diga onde. Enviarei os dados do local para o seu foco. Vá até lá. Entre em contato quando tiver mais instruções. O que era o Zero Dawn? Que tipo de super-arma a Elizabeth fez? Ela deteve as máquinas. E agora como vou fazer para descer daqui? Vai ser um passeio e tanto. Até faria de novo, se não desse tanto trabalho para subir até lá.